Oi, gente. Então, eu sou a Lulampa, espero que esteja tudo bem com vocês e com seus familiares. Olha, atendendo a vários pedidos, hoje nós vamos fazer essa máscara em formato de coração. Demorou um pouquinho para me desenvolver, porque eu tenho que me preocupar, não é só com a beleza, que é um coração. Tem que encaixar bem no rosto, né? Para funcionar. Tá? Questão da eficácia, né? Então, eu fiz essa aqui também, olha, tá? Que eu fico fazendo os projetos, né? Assim, piloto, e hoje nós vamos fazer com esse tecidinho aqui. Tá? Então, quem tiver interesse em participar do grupo Lulamper Moldes, tá aqui abaixo, tá o link. Clique no link e peçam participação, que eu aprovo com muito prazer. Quem quiser me seguir no Instagram, arroba Lulamper, tá? Eu sou muito grata pelo carinho de vocês, pelos comentários. Fico muito feliz em poder ajudar. Recebo muitas mensagens que eu tô ajudando muita gente. Pessoas me relatando, né? Várias situações. Porque elas conseguem fazer. A forma que eu ensino é muito fácil delas. Gente que nunca costurou tá conseguindo fazer essas peças. Eu fico muito feliz com isso. Então, muito obrigada pelo carinho de vocês e vamos começar, porque essa peça vai ser para presentear as mamães, tá? Gente, isso que eu vou ensinar aqui, esse molde, pode cortar diretamente no tecido, tá? Mas eu gosto sempre de ter molde, porque a hora que precisa eu já corto direto com o molde. Vocês vão precisar de um retângulo de 28. Por 19 centímetros. Dobra no sentido dos 28. Sim. Essa aqui é a parte aonde do coração, ó, essa parte cavadinha aqui. Tá? Então, nessa dobra, vocês vão medir dessa base para cá 1,5 centímetros. E marca. Tá? Daqui para cá, 5 centímetros. Daqui para cá, 5 centímetros. Aqui a mesma coisa, aqui embaixo. Daqui para cá, 5 centímetros. E daqui para cá, 5 centímetros. Aí vocês vão fazer isso. Vira essa parte aqui de baixo, aqui a parte de cima e aqui de baixo. Vão medir dessa base para cá, 1 centímetro. E vamos começar. Risca desse 1 centímetro até aqui essa pontinha dessa dobra. Pronto. Essa parte aqui que nós riscamos, nós vamos encontrar o meio e marcar. Aqui deu 14, o meio é 7. Botei aqui o risquinho no meio e vou subir aqui meio centímetro. Meio centímetro. Pego desse meio centímetro até essa pontinha aqui e passo um risco. E aqui é a mesma coisa, onde eu marquei 1 centímetro para cá, passo esse risco. Isso é eu tirar essa pontinha, olha. Fazer só uma coisinha assim. Pronto. Só tirar essa pontinha aqui, né? Quando eu risco, fica uma pontinha. Só tirar essa pontinha, tá ok. Agora, onde eu marquei 5 e mais 5, nós vamos passar um risco. Aqui também. 5 e mais 5, vamos passar um risco. Pronto. Aqui onde eu marquei 1,5 centímetros, a parte da frente do coração, só é fazer uma curvinha. Eu fiz uma curvinha e fui pegando aqui, olha, essa parte reta do molde. Isso é muito simples, tá? Essa parte aqui, qualquer um de vocês faz do jeito que vocês acharem melhor. Agora vamos cortar. O molde está pronto já. Olha, vamos cortar aqui por cima
marcação que eu fiz, onde eu arrumei aqui essa pontinha. Olha, isso aqui fica o biquinho de baixo e essa aqui fica aquela dobrinha do coração, que é exatamente isso aqui, ó. Tá? Então o molde já está ok. Vamos fazer isso. Pegar o molde e pegar o tecido que vocês vão usar. Eu estou usando o tricoline de algodão. Nós vamos riscar e cortar do mesmo tamanho. Tá? Risca e corta do mesmo tamanho as duas peças. Coloca direito com direito. Faz um pezinho de máquina. Deixa eu colocar para cá assim. Faz um pezinho de máquina, deixando uma abertura na lateral, uma das laterais. Aqui eu deixei 4 centímetros. Aí vamos costurar. Eu vou fazer o pezinho de máquina em toda a volta. Começa com retrocesso e termina com retrocesso. Depois que fizer esse pezinho de máquina, vai acompanhando direitinho essas curvinhas, tá? Eu vou cortar mais aqui em cima, que vai ficar o pezinho de máquina. Aí eu vou cortar um pouco mais o excesso aqui, né, com a costura. E vou deixar mais ou menos 0,5 centímetro e vou picotar, que é para facilitar quando dobrar. A mesma coisa aqui. Eu vou cortar também um pouco mais, tá? Não vou deixar 1 centímetro. Eu vou fazer isso agora e eu já volto para mostrar para vocês, tá? Então, já fiz a costura em toda a volta, deixei a abertura. Agora, o que eu falei para vocês, essa parte de cima, onde fica a curva do coração, nós vamos tirar mais esse excesso. Aqui onde tem o biquinho, eu vou fazer isso. Aqui. E aqui em cima eu vou dar uns piques bem que já tá, sabe, bem pouquinho. Que do momento que eu corto assim mais rente o tecido, ele facilita para definir a peça. Esses cantos aqui a gente tira também. Vamos agora desvirar. A peça fica assim. Eu vou agora passar bem a ferro, tá? Já vou passando o ferro, dobrando isso aqui, fechando essa abertura. Olha, aqui tem o biquinho e aqui tem a curvinha, tá? Eu vou passar bem a ferro. Depois que eu passar a ferro, eu vou passar uma costurinha rente. Eu vou começar aqui. Essa parte aqui, maior, onde vai ficar o elástico, eu não passo a costura agora. Eu vou passar a costura aqui, olha, nessa lateral e passar nessa outra aqui. Em cima e embaixo, só. Aqui não, tá? Depois que eu passar essa costura, aí eu vou fazer isso, olha. Eu vou medir, aqui tem as duas partes, né, que é essa dobrinha aqui, eu vou fazer isso. Medir, dobrar aqui e aqui, passar ferro. Aqui também. Dobrar e passar ferro, ok? Pronto, passei a costurinha, né? Só não passei aqui nessas laterais, não passei.
E fiz aquela dobra que eu falei para vocês, olha, tá? Aqui no cantinho, a outra, dobrei, passei, né? E fiz uma costurinha rente. Gente, a costurinha rente, sabe? Rente é aquela costurinha que fica próximo da costura do tecido, tá? E aqui também uma costurinha rente que eu passei. Fica assim, ó. Agora vamos fazer isso. Nós vamos precisar de dois elásticos . Estou usando aqui o número 8, mas pode cortar, né, como eu já ensinei nos vídeos que estão aqui abaixo, 26 centímetros de elástico, tá? Duas peças. Os links, tá, dos outros vídeos da máscara tá aqui abaixo. Basta clicar em mostrar mais que vocês vão ver vários links, tá? Então, agora eu vou fazer isso aqui. Olha, eu vou dobrar aqui 1,5 centímetros, não mais do que isso. Médio, olha, daqui para cá 1,5 centímetros. Tá? E vamos fazer isso já. Colocar o elástico. E na dobra, já passa a costura, que o elástico já fica arrumadinho aqui dentro. Vou fazer isso aqui do outro lado também. O que eu fiz aqui, eu vou fazer desse. Então, feito isso aqui, passou a costurinha, olha essa parte que vai ficar assim, é juntar, olha, faz assim, ó. Aqui tem a costurinha da dobra, dobra esse aqui, vai com esse aqui pra cima e junta. Fica assim, essa parte aqui fica bem juntinha aqui, essa dobra onde eu coloco o elástico. E faz a mesma coisa do outro lado. Olha, essa parte aqui vem até aqui assim, ó. Junta também e passa uma costura. Fica assim e passa uma costurinha reta prendendo essas partes aqui, tá? Igual eu fiz. Vou mostrar aqui, fica melhor para vocês. Olha aqui. Fiz a costurinha e juntei essa parte aqui e essa outra. E passei uma costurinha reta. Tá? Então, vamos fazer isso. Então, olha, tá assim já, tá? Com as marcações para fazer a costura. Vamos começar com retrocesso e termina com retrocesso. A costurinha bem rente aqui só para segurar essa dobra de tal elástico. Então, olha aqui, essa dobrinha que eu fiz da parte de cima e de baixo, olha, vai ficar no tipo coração, olha. Dobrei pra cá e essa aqui. Fica rente a essa costura e passa uma costurinha reta em toda essa volta. Toda essa lateral. E aqui é a mesma coisa. Então, ficou assim. Deixa eu mostrar aqui por dentro, olha. Fica assim. O biquinho aqui do coração. E aqui é a parte principal.
Simples, rápido, né, gente? Muito, muito bonita a peça ficou. Olha, ficou assim. Tá? Agora, deixa eu medir para vocês quanto ficou. Olha, essa parte aqui que tá dobrada, 8 centímetros. E daqui para cá, 20. Peraí. Vinte e três centímetros. Aqui. Tá? Então eu vou colocar agora a peça para vocês verem como ficou. Então, ficou assim. Olha, pessoal. Meninas, eu não cavei muito aqui por questão da eficácia, né? Tá? Deixar tudo aqui bem encaixadinho, aqui também, tá? Mas ficou um formato bem bonitinho. Então, tá aí, para presentear as mamães, se auto-presentear, tá? Muito obrigado pelo carinho de vocês, pelos comentários e continue deixando seus comentários se gostaram da peça. Se cuidem, um grande beijo e até o próximo vídeo.